動拳、竜巻旋風客、昇竜拳、coisa ruim! Já me furaram o pneu. Agora só pesão. Se fodeu! Bem devagarzinho, vai!
chegando e eu vou devagarinho, arrebento eles. Eu não quero mais pepino. Eu não quero mais pepino. Nem do grosso e nem do fino. E eu sofro do intestino. Deus nos livre de pepino, ai mãe.
a terceira parada. Agora vamos fazer uma chupeta ali na moto, porque não tem minha bateria. O Leandro tá feliz que quebrou o banco. Mas já deu uma arrumadinha lá, ó. Olha que legal. Agora ficou 10, ficou 10, né? Ficou muito bom. E uma das motos já voltou, que o Cato tá esperando lá embaixo do pau verde pra trocar a moto. Filmando aí, para de filmar, hein?